Nossa, tudo bem? Mas isso aqui é muito brega. Olha, irmãzinha, na verdade eu não sei como você pôde colocar essa fantasia ridícula. Isso aí é tão horrível. Não acho que seja horrível e nem ridícula. Não é uma fantasia, Roberta, é um traje típico, nada mais. Olha, não interessa. Essa roupa aí é horrorosa. Se vai ficar falando assim, é melhor voltar pra fazenda. Ai, que isso. Olha, quer saber? Eu acho melhor, então, eu dar uma volta por aí. Você tá vendo como a Roberta é? E você ri, Fica calma, não deixa ela estragar a festa. Além do mais, amanhã ela volta pra capital. Amanhã ela vai voltar pra capital? O meu pai ligou? Não, pelo jeito a sua mãe ligou e pediu que ela voltasse. Ah, sei, minha mãe. Se foi ela quem mandou ela pra cá, com certeza vai pedir pra ela voltar. Mas não fica triste, hein? Tá. Vamos comer alguma coisa, vamos? Vamos. Aqui. Ai, tô cheia de fome. O que vai querer?